Beleza, pessoal, tudo bom? Pessoal, comprei uma terra de jardim aqui para fazer um separar essa espada de São Jorge aqui. Se você está com deficiência de estar trabalhando no seu elemento, na parte de fisicalidade da sua vida, você pode estar fazendo uso. Está mexendo com plantas. Quem está com a deficiência material, está com dificuldade de atrair finanças, dinheiro. Pode estar trabalhando nesse aspecto de trabalhar com elemento terra. Eu comprei aqui uma terra de jardim, barato aqui, 5 kg de terra por R$ 3, baratinho. Terra, é bom a gente estar mexendo com a terra, está entrando em contato com essa energia da terra, tá? Você pode também tá pisando descalço no chão, né? Para estar tendo esse contato energético, né? O Mago Frater Paulo está fazendo esse plantio aqui, né? Mexendo com esse elemento da terra, né? Aí você está entrando em contato com a energia da terra, né? Fica essa dica aqui, tá? Você que tá com dificuldade de ganho financeiro, entrada de dinheiro, tal, trabalhe esses elementos. Você pode trabalhar com o elemento da água, tá em contato com água, elemento do ar, tá acendendo incensos, do fogo, acendendo uma fogueira, e da terra você tá mexendo com o elemento da terra, né? Nossa vida terrena é tão curta, é 80 anos em média de vida. Dedica seu tempo ajudando as pessoas, ajudando quem merece. Se você dedica seu tempo fazendo maldade para os outros, você vai sempre se fuder na vida, porque você está atrasando, criando karmas para sua vida, né? Então tente fazer coisas boas. Dedica o seu tempo da sua vida para você realizar coisas boas, né? Entendeu? Um abraço, tudo de bom.